Ai, que absurdo! Bom dia, ou boa tarde, né? Boa animação! E aí, tá bem? Tem risa, sabe? Ó, tô escutando mais ou menos você, viu, Anitta? Acho que é melhor trocar o fone. Porque acho que não... Fala comigo. Fala com você, oi. Oi. Ah, oi. Não, o microfone tá com a gente, tá bom? Ó, esse aqui tá, o microfone tá comigo. Aê. Peraí. Melhorou? Ó, vai, sobe ali, sobe no andar de cima. Vou fazer 5 minutinhas, vindo e voltando. 5 minutinhas. Vou começar lá em cima, que a gente vai começar no chão, tá? Pega a paralela, vai andando com a mão lá na frente. Passa um pouco da linha do ombro. Não faz a flexão. Só longa. Isso. Dois. Não faz a flexão. Ah, tá, tá. Boa. Três. Segura o quadril também. Quatro. Cinco repetições. Bora. Você vai fazer. Joga a perna esquerda lá na frente. Joga a perna esquerda lá na frente. Estica os dois braços. Mão com mão. Palco espalmar. Vai fazer uma rotação só para o lado esquerdo. Um, dois, 20 vezes. Ó. Só lá. Um, fica lá na frente. Ela está rodando ao contrário. Para o outro lado. O lado da perna. Um, dois, isso, três, agora pra cá. Três, agora pra cá, trocou a perna. Como é essa perna? Perna esquerda na frente. Ah, contrário, troca a perna. Era essa mesmo. Ah, tá. Isso, agora roda pra lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, mais 10, 11, 12, são 20, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 5 minutinhos lá na frente, bora. Bem devagar, tá? Alonga devagar. Não solta o quadril no chão. Trava o quadril, trava o quadril. Aí, trava um pouquinho mais. Dois. Três. Quatro. Quatro. Só mais uma. Cinco. Ó, agora você vai fazer alternando. Lado esquerdo, rotação do lado esquerdo. Volta direito pro lado direito. Vamos lá, 20 repetições, só uma série. Um, volta. Equilibra a volta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Trava bem o abdômen, solta bem a respiração. 6, assopra lá. 7, 8, 9, é só. 10, mais 10. 10. Uma série só. 7, 6, 5,
Mais uma, três, a última. Ó, pode pegar o colchonete, vou começar do chão. Escutou? Vai começar do chão. Fechou. Deixa reto. Ô, gente, ó, olha só, vocês vão fazer 30 segundos aqui na flechinha reta, junto com o calcanhar, deixa as costas bem retas, tá bom? Aí vai subir, vai contar, ó, aí trocou, sobe e conta 20, 1, 2, 3, 20 joelhos alternando, tá bom? Gente, ele tá achando que é a Graciane, mas não é não. Vamos lá. Três, dois, um, vai. Valeu. 30 segundos. Bem ativo, abdominal. Respiração. Bem ativo. Quinze segundos. Sobe. Agora o quê? 3, 2, 1. Posição de flexão, vai contar 20 motocicletas. 1, 2, 1, já levar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respirou? Respira um pouco, senta no topo da área e a gente vai fazer de novo. São três séries dessa. Faltam duas. Meu Deus. Trabalhar bastante abdômen hoje, hein? Prepara. Tá. 3, 4, 3, 2, 1. Vai, vai. Segura o máximo que conseguir, gente. Qualquer coisa, coloca o joelho no chão e volta de novo. Bora. Foi metade já, bora. Só 15 segundos falta. Bora, segura. Só 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, subiu. Corridinha no lugar. 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí descansa um pouquinho. A gente vai fazer a terceira e última. Não, e a Ariely não para de dançar, tipo assim. Tá desde a live dançando. Hã? Ah, dançando. A última, tá? Falta uma série. Fazer uma aula de dança com a Ari. Vamos lá, falta uma série. Boa. Bora. Cada intervalo vai ser uma dança, hein? Beleza? Oi, agora o. Tá. Repetir mais uma daquela, né? Isso, mais uma daquela. Cada intervalo vai ser uma dança, então. Dois, um. Vai, valendo. 30 segundos. Cada intervalo de três exercícios
Será um round de dança, hein? Ai, caralho. Bora, o descanso ativo vai ser a dança, bora. 10 segundos, bora. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Subiu. Subidinho no lugar, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí respirou. Ó, a gente vai fazer dois exercícios. Isometria. Peraí. É que toda vez que encosta no fone assim, ele para. Eu falei pra ele. Deixa eu falar. Vamos fazer dois exercícios sem parar. São 20 segundos de isometria. Os braços ficaram lá na frente. O caixa quadril lá atrás. Abre abdominal e estica o braço. 20 segundos. 20 segundos. Agachamento reativo. Bate e bota. Curtinho. Aí segura 20 segundos. 3 séries dessa. 1 minuto de dança. Bora. Preparou? 20 segundos. Na isometria. 3. Caixa do quadril. Vai. Valeu. Pra fechar aqui? Não, pode ser. É normal, reto. Só que leva um pouquinho mais os braços, as duas. Estica o braço, lá pra estica. Isso, alonga o abdominal. 3, 2, 1. Arretinho, vai. Velocidade. Saltando, curtinho. Sai 1 centímetro do chão. Um centímetro do chão. Isso. Isso, bora. 1 centímetro só, bora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A esquerda é a isometria. Isometria, sentou lá, alonga bem. Foi. Bora, gêmeo, vem esse braço aí, ó. Alonga abdominal. Deixa o glúteo crescer lá atrás, bora. Bora, 10 segundos. Minha bela. 5, 4, 3, 2, 1. Reativa, vamos lá. Já vem soltando. É direto, gente. Bora, não para. Faz uma vez. Sem soltar, faz só um movimento. Isso, boa. Ai. 3, 2, 1. Vamos para os últimos 20 segundos. Segura na isometria. 3, 2, 1. Segura. É os últimos 40 segundos. Aqui o descanso ativo. Bora. 10 segundos. 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1, vai, reativo, foi, 1, acostuma, é a última, bora, segue a linha. Ai, ai, amiga. 10 segundos, bora. 5, 4, 3, 2, 1, ó, descansa ativo aí, bora. Escolhe uma música e dança aí, bora. Não, não tem recorde. Sério, ele já parou de dançar. Bora, vamos tentar. Descanso ativo. Ó, a gente vai voltar lá pro colchonete, tá? Abdominal. Tá bom. Ó, vem ver. Ó, olha aqui as duas. Pode olhar as duas aqui, ó. Ah, vai. Vai começar o primeiro abdominal, com as pernas esticadas, mão atrás da cabeça, mão direita no pé esquerdo. 1, 2, 3, 20. Coloca a mão embaixo do quadril. 1 cada vez. 1,
dois, um. Respira na isometria. Dá em volta. Ou, dois, 20. Beleza? Perna estendida, uma perna caindo de cada vez. Isometria, elevação pélvica. Bora. Melhor tocar de lado. O Bob tá muito na frente, né? É, o Bob tá na frente, né? É porque o Rômulo, ele fica usando o Bob. Aí ele... Tem que mandar ele guardar. Se você pegar por baixo dele é mais fácil. Na cintura dele. Vai, força! Ih, tá cagando, ele tá cagando. O Bob tá fazendo cocô. Meu Deus. Passou em cima do cocô do Tobias. Tá bom, tudo caído. Gente, o Bob tá fazendo cocô real. Ai, olha só. Tô... será que é cocô? Lucas, chegando perto pra saber se é cocô. Ah, não é cocô não, é só terra. Lembra, meu podia ser o cocô do cachorro. Do Tobias. Ó, eu vou beijãozinho. Deita lá, estica as pernas em cima. Mão atrás da cabeça, abdominal. Foi. Oh. Isso, vai tomando. Vai tomando. Vai tomando até nada. Ó, Anitta, uma de cada vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, cinco, quatro, três, dois, um. Parou? Deixa uma perna cair de cada vez. Só libera a outra quando a outra perna chegar em cima. Uma, duas, isso. Três, quatro, uma de cada vez, cinco, seis, sete, isso aí, oito, nove, dez, oito, ele não era mais lançado tanto isso. Pés no chão, estica o braço lá em cima, faz uma elevação pélvica. Pra frente do seu rosto. Aí sobe a perna. Assim? Isso, travou lá 20 segundos. Esse é o descanso. Segura. Trava o abdômen, suga o glúteo. Suga o abdômen, contrai o glúteo. 10 segundos. Trava bem, aperta. Bora. 3, 2, 1. Desenrola. Eleva as pernas em cima, 20 abdominais. Trocando os lados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mantém as pernas em cima, uma cai de cada vez. Deixa uma cair lá no chão, pertinho do chão, se levanta. 3, 4, 5, 6, 7, 9. 10, mais 10, 9. Bora, Júlio, para não. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pés no chão, elevação pélvica para descansar 20 segundos. Isometria fazendo força. Bora, suga bem o abdômen. Dez segundos.
5, 4, 3, 2, 1. A última série dessa, a gente sobe. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deixa as pernas cair, bora. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, pé no chão, elevação para 3, 2, 1. Sobe bem, sobe bem, sobe o máximo que conseguir. Contrai bem o glúteo, bora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ó. Vem cá pro seu exercício. Senhor. Primeiro, a gente vai começar com isometria, como todos a gente está fazendo, tá? Pé esquerda na frente, a gente vai fazer aqui, ó. Vai elevar os braços lá em cima e vai segurar na geometria, com o joelho pertinho do chão e os braços esticados. 20 segundos de um lado, 20 segundos do outro. Aí vai jogar aqui atrás, 20 segundos alternados. Ó. 1, 2, 20. Aí vai descansar. Pula a cordinha, 30 segundos. 20 segundos. Descansar e pular a corda? Isso. Sacanagem. É, eu falei que era pra dançar. Você não quer, vai ser pulando corda. Tá, vai. Geometria, 20 segundos, com os braços bem elevados em cima. Tá? Alonga o abdominal. Deixa o joelho sentido ao chão. Isso. Isso aí, você tá lá em cima, só a geometria. Deixa queimar o pé, o joelho. Vai ver que tá ficando fácil, desce o joelho um pouquinho mais, sentido ao chão. E estica o braço lá em cima, cresce o tronco. 3, 2, 1, vai lá. 3, 2, 1, vai. Vem em cima, bora. Boa, perfeito. Viu que tá ficando fácil? Desce um pouquinho mais o joelho, Anitta. Isso, alonga a abdominal. Isso que tá ficando fácil. 3, 2, 1. Aí subiu, cruza a perna, uma atrás da outra. Sem colocar a mão na cintura, deixa o abdominal trabalhar. 1, 2, 3. Cruza, 4. 5, passa atrás a perna. 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pula a cordinha imaginária. 8. Não precisa ser imaginária, não, tem aqui, ó. Tem duas? É. Uhum. Eu descanso a ti. Vamos lá. Preparou? 3, 2, 1. Vai, valendo. Ó, a planta ali atrás. Chega pra frente, amiga. Agora tem o Bob. Aí. Tu não sabe. Ela não sabe pular corda, viado. Vai pulando corda imaginária, é mais fácil. Ela conseguiu. Boa.
Quero ver ela pulando no próximo round, hein? 3, 2, 1. Agora é o quê? Volta aquilo? Volta isometria, isso. 20 segundos de um lado, 20 segundos do outro. Deixa eu tirar o seu celeste vertical e faz uma na frente e outra atrás. Vai. Isso. Faz de lado que é melhor. Faz de lado pra lá. Aí, aí. 3, 2, 1, vai, valendo. Estica o braço lá em cima. Braço lá em cima. Isso. Alonga toda a abdominal. Alonga aí. Isso. Boa, boa, boa. Baixa um pouquinho mais o joelho. Aí, segura, segura, segura. 3, 2, 1. Troca a perna. 3, 2, 1. Bora, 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 bora. Chega o abdômen, contrai a perna, contrai os músculos, deixa eles presos. Deixa eles ativos, bora. 5, 4, 3, 2, 1. Cruzando a perna, uma atrás da outra. Pule. Isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Calma! Volta devagar! 10, tô voltando. 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pulando cordinha, fui. Quer trocar de corda? Essa aqui é mais fácil. Quando veio, eu vim pra te mostrar tudo o que eu quero dizer. Puxando o pé. Vamos, não para não. Para não. Bora, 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 bora. 10 segundos. 5, 4. 3, 2, 1, aí, tocou. Último desse. Senhor. Ai. Tá bom, meu Deus. É o último desse, é um tempo, bom. Tô bebendo água, meu pai. Próximo áudio é deitado. Geometria, 20 segundos cada lado. 3, 2, 1. Vai, vai. Sobe bem. 1, cresce lá. Dez segundos. 5, 4. Vem pra esticar aí. 3, 2, 1. Segura. 5, 4, 3, 2, 1. Cruzando a perna atrás, bora. 1, 2, cruza bem. Faz o agachamento. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 4, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
19, 20. Ó, cordinha, cordinha, os últimos 5 segundos, eu tô com isso. Vamos lá. Prepara. Espera, espera. Vem pra frente, vem, pra... vem, vem vindo pro lado. Aí. 15 segundos. Dez segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Trocou. E aí, meu Deus? Ó, pranchinha lateral. Certo? Pra fazer pranchinha lateral, posso fazer com a perna esticada. Se ela não conseguir, ó, flexiona a perna de baixo e sobe o quadril, tá? Se não, você vai fazer isso aqui, ó. Você vai abrir a perna e vai voltar devagarzinho. São 20 segundos, tá? Ô, Gê, sabe fazer isso? Pergunta pra ela. Meu Deus. Pergunta pra ela se ela sabe. Ela tá me escutando? Ela tá te escutando. Vem cá. Ela só tá... ela só tá sem força pra falar mesmo. Vem aqui, ó. Ó, duas opções para não descansar. Joelho flexionado, sobe. Se tiver fácil, você estica as duas pernas e sobe. E vai abrindo e fechando a perna bem devagarzinho. São 20 segundos de um lado, 20 segundos do outro. Eu não consigo escutar. Tem que falar fácil. Ah, tá perguntando. Qual é a terceira opção? A terceira opção não tem, só essas duas. Joelho flexionado, que fica mais fácil. Aqui é a pastinha. Dá pra segurar bem pra iniciante. E aqui é um pouquinho mais avançado, tá? 20 segundos de lado, 20 segundos do outro. Aí, Anitta, vai tirar o pé do chão. E vai seguir elevação pelo. Ó, segundo exercício. Tira o pé do chão, elevação pelo. Um, dois. Beleza? Um minuto. 20, 20, 20. Vai. De um lado. Aí, boa. Sobe lá. Perfeito. Isso. Faz devagarzinho. Sobe e desce devagar a perna. Bem devagarzinho, controlado. Cinco, quatro, três, dois, um. Troca o lado. Ah, Senhor, Senhor, ah. 3, 2, 1, vai. Bora, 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Passa no chão, tira o joelho do chão, bate os pés e sobe o quadril bem forte. Elevação de perna. Olha lá. Isso, vai. Vai. Prende bem, bicho. Bora, aperta, aperta, aperta. Bora. É um tranco só, amiga. Sobe de uma vez, sobe. Isso. Tranco sobe de uma vez. Isso. 3, 2, 1. Respira. Ai. Vamos fazer lateral. Fazer o quê? De novo, lateral. São três séries dessas. Prontinho, lateral. Bora. Três, dois, um, vai, valendo. Bora, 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 bora.
Ai, caralho. 3, 2, 1, tá pulando. Ai, amiga. 3, 2, 1. Subiu. Tô percebendo, por favor. Bora. 3, 2, 1, vai. Segura. Bora. Segura-se. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A última vez. Bora. Força, contrai. Contrai, bora. Três, dois, um. Ó, subiu. A gente vai fazer o hitzinho agora lá em cima. Sobe aqui pra vocês verem. São dois exercícios que vocês já fizeram. Certo? O agachamento com salto curtinho. 20 segundos, vai direto a fundo. Um, dois, então, ó. Pulo reverso. Um, dois, então. 20 segundos. Um, dois. Aí, 30 segundos de cordinha. Três séries essa, bora. Opa. Bora. Agacha e salta, 20 segundos. É direto os 40, hein? Foi. Cansou de saltar, só faz um movimento. Tá? Só agacha, não salta. Bora. Vai. Mas não para o exercício. Vamos. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Afunda o reverso, para trás, direto. 1, para trás. Atrás, dá um passo para frente, você vê. Isso aí. Aí, boa, perfeito. Mantém, mais 10 segundos só. Bora, GK, vai, GK! Bora. 3, 2, 1, cordinha, 30
Bora. Pensando o pé. Seis segundos, dez segundos, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, respira. 3 segundos, hein? Essa puxão, tá acabando. Preparou? Agacha e salta. 3, 2, 1, vai, valeu. Controla a descida e foi a subida. Vai, 10 segundos. Travou. Bora, gente, faz o movimento. Tá travando a internet, né? 3, 2, 1. Meu celular é Samsung, internet é claro, não vem não. Bora. 5 segundos. 3, 2, 1. Valeu, Cordinha. Bora, gente. Ela vai pular, vai ficar girando a cordinha assim, né? Quando tá pulando, né? Ela tá pulando. Não dá pra ver a mão dela. Bora. 15 segundos. Olha lá, fica fazendo a cordinha assim, ó. 10 segundos, bora. Só 10 segundos, só vai, bora. Só vai. É a última série em pé, bora. 3, 2, 1. Bora, troca lá. Ó, o último round desse, tá? A gente desce e tem mais só dois exercícios. É saltinho, eu não me lembro. É, você saltando e a pula de reverso. 3, 2, 1, vai. Bora. 10 segundos, bora, garoto. Não para. Vai, não para. Cordinha, a última série de corda, vai pegar a costurante. 3, 2, 1, vai, valendo. Dez segundos, cinco, quatro, três, dois, um. Aí deu.
Sim. Vem cá, os últimos dois exercícios, tá? Vai sentar no chão, sentar no colchonete, vai fazer a ponte lá em cima, tá? Sobe tudo que você conseguir e chuta. Um, dois, três, 20 segundos. Mão no chão, mantém. Puxa o joelho e alonga abdominal. Um, dois, três, 20. Esses dois exercícios, três séries e acaba o treino. Bora. Ponte mais abdominal empurrando a perna. Bora. Pode começar. Vamos lá, vai ficar arrumar lá. Ah, meu Deus. Eu até esqueci qual a primeira. Ah, não lembrei. Mão no chão, mão no chão. Sobe tudo. Aí vai, fica uma perna de cada vez. Olha lá pro céu, olha lá pro céu, as duas. Isso, controla a descida. Bora, bora, bora. Três, dois, um. Senta, mantém a mão no chão, puxa o joelho no peito e alonga. Calcanhar quase costa no chão lá na frente. Bem curtinho, hein? Bem baixo, bem baixo, bem baixo. Isso, bora, bolo. Cinco, quatro, três, dois, um. Respirou. Vem mais uma série. Preparou? A última, a penúltima. Três, dois, um. Vai falando. Bem controlado. Sobe um pouquinho mais o quadril. Deixa os glúteos contraídos. Bora, bora, bora. Aperta, aperta. 10, 9, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí sentou, puxa os dois joelhos do peito e alonga. 1, chuta na perna, valeu, gente. É o mesmo exercício. Bora, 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 bora. 5, 4, 3, 2, 1. Ó, respira. Os últimos 40 segundos para acabar o treino. Ó, os últimos. Bora. Mano, eu estou pingando. Olha pra mim. Olha pra mim, parece que eu entrei no chuveiro. Sério. Vou fazer a última lá, bora. 3. Boa, 3, 2, 1, vai, subiu. Vem cada vez, boa. Isso. Sobe mais o quadril, 10 segundos. Isso, olha lá pro céu, olha lá pro céu. Isso, boa. 5, 4, 3, 2, 1. Puxa o joelho no peito e alonga ele lá embaixo. Bora. Um. Isso. Controla bem. Bora, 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 bora. Dez segundos. Bora, bora. Cinco. Quatro. Três. Dois. Dois. Aí, dois. Nossa. Pelo amor de Deus, cara. Hoje é só. Feito. Olha pra mim, olha pra mim. Dá pra ver o quanto eu tô molhada? Peraí. Olha o quanto eu tô molhada, olha aqui. Só isso, tá bom. Só renovado. Agora hidrata bastante. Que amanhã tem mais. Gostou? Tá bom,
Leonardo, obrigada. Beijo. Tchau. Tchau.